Com o tempo disputado entre o trabalho, a maternidade e as obrigações domésticas, Helena viu na educação à distância o melhor caminho para o curso superior. Decisão que exigiu disciplina, organização e quebra de preconceitos. Os alunos que participam dos fóruns, que estão fazendo faculdade à distância porque querem mesmo estudar, precisam estudar. E de repente acreditaram numa outra proposta, que é esse ensino à distância. Cada vez mais estudantes estão optando por fazer um curso superior fora das quatro paredes de uma sala de aula. O Censo da Educação Superior, feito pelo INEP, mostra que a oferta de cursos à distância cresce 10% ao ano desde 2010 e o número de alunos matriculados nesta modalidade cresceu 50% de 2010 para 2015. Agora, o Ministério da Educação regulamentou o ensino à distância, ampliando possibilidades e facilitando o caminho para que mais cursos sejam oferecidos. As instituições agora estarão mais independentes para criar os seus polos e, ao mesmo tempo, ofertar educação à distância em locais que não existem. Entre as principais mudanças trazidas pelo decreto está a permissão para que as instituições de ensino superior montem polos EAD sem a necessidade de autorização específica do Ministério da Educação. As instituições também poderão oferecer exclusivamente cursos à distância, sem precisar oferecer simultaneamente cursos presenciais. Zeli está à frente da diretoria de ensino a distância de um centro universitário de Brasília. A instituição tem 2 mil alunos na EAD e 15 mil estudantes que fazem o um curso presencial. Com o decreto do MEC, ela acredita que mais pessoas terão acesso à educação superior pelo caminho do ensino à distância. Inclusive, ele credencia as instituições federais. Por cinco anos. Então, as instituições federais estão tendo agora também a oportunidade de ofertar cursos na modalidade à distância.